Por definição, a anestesia inalatória é produzida pela introdução de um agente anestésico pela via respiratória, com absorção em nível pulmonar e chegada à corrente sanguínea do agente anestésico. Na corrente sanguínea, o agente anestésico chega até o sistema nervoso central, onde vai fazer seu efeito. Como principal vantagem da anestesia inalatória, a gente pode falar sobre a segurança, né? Então, são técnicas extremamente seguras para a manutenção do paciente. Além disso, fatores como doenças hepáticas, renais, cardíacas, idade, não são fatores limitantes em relação à técnica. Outra vantagem da anestesia inalatória é a rápida recuperação. Então, o paciente, quando é anestesiado pela anestesia inalatória, ao fechar o fornecimento do anestésico inalatório, o paciente recupera da anestesia rapidamente. Além disso, a gente pode falar sobre o fator econômico. Para se realizar a anestesia inalatória, é necessário, então, um aparelho de anestesia inalatória. Esse aparelho ainda tem um custo elevado, porém, ao se diluir as anestesias ao longo da vida útil desse aparelho, a técnica se torna, então, economicamente bem viável. Opa! Calma aí, veterinário. Não podemos continuar passando esse vídeo por aqui, né? Por causa do conteúdo. Mas quer continuar assistindo essa aula? Faça o cadastro agora no Vet Profissional.